aqui do Santuário de Fátima, a todos saúdo, a todos vós que vedes e que ouvis estas celebrações a partir do Santuário de Fátima, pelo nosso sistema Canção Nova de Comunicação. Como Maria, também nós hoje aqui estamos de coração aberto para escutar a palavra de Deus, a voz de Deus, o sonho de Deus. Dia 13 de outubro de 1917, estiveram presentes aqui neste Santuário de Fátima entre 50 mil a 70 mil pessoas. Vários e variados seriam os sentimentos de cada um dos peregrinos que aqui estavam. Uns com muita fé, outros com curiosidade, outros mesmo a ver se a peregrinação não existia. Mas a verdade é que por volta do meio-dia, a senhora mais branca do que o sol, mais brilhante que o sol, desceu à terra. E foi aí que ela manteve este diálogo tão bonito com a Lúcia. Lúcia pergunta à Nossa Senhora: o que é que você me quer? Nossa Senhora responde: quero dizer-te que façam aqui uma capela em minha honra, que sou a Senhora do Rosário, que continuem sempre a rezar o terço todos os dias. A guerra vai acabar e os militares voltarão em breve para as suas casas. Eu tinha muitas coisas para lhe pedir. Se curavam os doentes, convertiam os pecadores, etc. Uns sim, outros não. É preciso que se emendam, que peçam perdão dos seus pecados. E tomando um aspecto muito triste: não ofendam mais a Nosso Senhor, que está muito ofendido. Se o povo se emendar, acaba a guerra. E se não se emendar, acaba o mundo. E abrindo as mãos, fê-las refletir no sol. E enquanto que se elevava, continuava o reflexo da própria luz a projetar no sol. E é depois que acontece o grande milagre. Neste sexto ano do itinerário da celebração do Centenário das Aparições, centramos a nossa reflexão na aparição de Nossa Senhora aos Pastorinhos em setembro de 1917. Deus está contente com os vossos sacrifícios, disse a Senhora mais brilhante que o Sol nesse dia aos Pastorinhos. Maria revela-nos desta forma que podemos consolar a Deus e participar da sua vida em plenitude pela oferta de nós mesmos, pela construção da paz e pela salvação da humanidade. Os nossos sacrifícios ganham todo um profundo sentido redentor no sacrifício de Jesus na cruz, que tornamos presente no memorial da Eucaristia. Louvemos o Senhor que, por Maria, aqui nos recorda que a vida plena é de quem a sabe dar pelos outros, e cantemos o hino do Centenário das Aparições. Oh.
a mensagem de Fátima, é a mensagem que Nossa Senhora deixou neste recinto em outubro de 1917, continua tão atual hoje. Continuem a rezar o terço. A guerra vai acabar. É preciso que se emendem e peçam perdão dos seus pecados. Uma consequência da recitação do terço é a paz no mundo. Uma das consequências da recitação do terço é o terminar da guerra. Mas o mundo está em guerra. Dizemos nós e colocamos nós esta questão lógica. É verdade. O mundo afasta-se de Deus. Afastando-se de Deus, perde-se da linha que norteia a sua vida. E um homem sem Deus é capaz de tudo, até de matar em nome do próprio Deus. É em outubro que Nossa Senhora resume toda a sua mensagem. Esta mensagem de alegria e de esperança. Mas no fundo dizendo-nos que o Deus que nos criou sem nós não nos pode salvar sem nós. O Deus que nos deu a paz não pode dar-nos a paz plena se nós não quisermos. Temos que dar a nossa cota parte. Só um coração convertido consegue pedir a paz. Por isso hoje, ao pensarmos e meditarmos nesta última aparição aqui na Cova da Iria, fica presente no nosso coração que nós homens não estamos a dar a nossa cota parte, a nossa missão. Cada vez mais o homem precisa de rezar. Mas acima de tudo, cada vez mais, o homem precisa de se encontrar consigo mesmo, com a realidade do seu ser. Conhecer o seu coração. E saber que o seu coração tem a paz e a guerra. Se não pensa também com o coração, afasta-se de Deus. Mas se não ama também com a cabeça, encontra desculpas para tudo, até para a guerra. Estarmos hoje ligados ao Santuário de Fátima, estarmos hoje ligados a esta última aparição, digamos assim, à peregrinação mais próxima de maio de 2017, é para nós um grande apelo a meditar, a estudar, a ler mais intensamente as memórias da irmã Lúcia, percebendo o que é que Nossa Senhora hoje quer de nós. Quer que rezemos o terço. Sabendo nós que rezar é muito mais do que recitar. Rezar é muito mais do que balbuciar Pai Nosso e Ave Marias. É rezá-las com o coração. É dizê-las com o coração. É dizê-las com a intimidade mais profunda. Mas acima de tudo, é dizê-las com o coração de filho.